Vamos estar colocando a metade dessa água, por enquanto. Aqui eu abri um pacote de trigo e tem outro meio aqui. Então, tem um pacote de trigo e meio aqui. Doze colheres de açúcar. Ficar logo o restante. Pessoal, eu tô usando água aqui, mas se vocês quiserem usar leite, é opcional. Eu tô usando água. De óleo. Deixa eu virar aqui certinho. Mais 100 e poucos ml de óleo. 120. Enquanto isso, nosso doce tá lá no fogo lá. Que nem eu falei pra vocês. Por o fogo tá baixinho, não precisa tá indo lá, ficar com o braço lá toda a vida. Só quando ele começar a chegar no ponto lá. Se tiver bem grosso, aí tem que bater, né? Pra ele dar consistência lá. Aí aqui eu quero fazer 3 pão grandes. Se der mais, mas eu, a opção aqui é quer dar fazer 3 grandão. Vou estar usando 6 colheres de trigo. De trigo não, é de fermento. De pão, 6 colheres. 1, 2, 3. Aí depois eu vou usar as outras 3. Aí tem todo um processo aí, né? Pra massa descansar, né, pessoal? Fala de qual cidade vocês estão vendo esse vídeo aí. Até pra vocês saberem onde meu vídeo chegou. Dê um comentário aí. E um like também pra fortalecer o canal. Acrescentando trigo aos poucos, pessoal. Daqui a pouco já tem que colocar a mão aqui, né? Vai abandonar isso aqui e começar a sovar. O negócio já tá pedindo socorro já, abrindo já os. Eu peguei um pacote de trigo e meio, pessoal. Não sei se vai, né? Se vai dar pra usar todo. Se precisar usar todo o pacote e meio. Agora, se não precisar, o que sobrar aqui eu falo pra vocês. Ó, pra vocês verem, tá pesado, ó. Vou continuar. Agora eu vou colocar esse restante aqui. Eu quis usar primeiro o pacote de trigo que tava fechado. O outro meio tá ali. Pra mim saber mais ou menos certinho. Aí, ó. Aqui já pode abandonar, já, ó. Partir pro... Depois que nós não sovar muito não, pessoal. Não sovar muito não. Depois a gente chega ela de novo. Aí, ó. Aqui tá colando as mãos. E a massa tá bem mole ainda. Olha que é o meio. Eu ia usar amendoim, pessoal. Mas aí eu falei, vou fazer o leite, só do leite mesmo. Aí depois outra vez a gente faz com amendoim aí, faz diferente. Vai esse mesmo, é um pacote meio mesmo.
Enquanto ela não parar de colar na mão, a gente vai jogando trigo nos olhos dessa massa aqui. Depois que parar de colar na mão é o ponto, que daí já tá, não precisa mais de trigo. Ainda tá colando ainda. Agora vamos acrescentar aqui por cima dessa massa as outras 3 colheres de fermento que falta. E é um fermento, não é colher muito cheia, pessoal. É meia rasa. Derramou um pouquinho dentro aí, mas não é cheia. A massa ainda tem que estar um pouco mole para acrescentar o fermento. Se colocar ela muito seca, aí não vai colar. Ó, tá pegando a mão, ó, trabalho para tirar. O fermento vai... Aqui eu vou usar as duas, não. Vamos rapar o trigo da lateral aqui. Agora aqui, nós vamos deixar ela descansar, ó. Se eu não quiser deixar descansar, não, é só uns 10 minutinhos. Já posso já ir cilindrar ela, passar, né, quanto faz no cilindro, ou cilindrar na garrafa. Já tá. Ó. Agora vamos lá ver aquele doce lá. E o negócio aqui tá com a cara deliciosa, gente. Olha. A imagem pode estar meio... Quase. Boca de dragão aqui tá meio devagar, pessoal. Não tô deixando muito fogo nele, não. Senão isso aqui, né? Se não fosse essa colher aqui, pessoal. Uma ótima dica. Se não fosse essa colher aqui, derramaria tudo isso aqui. Aí, quando ele começar a engrossar, eu vou tirar ela. Daí não tem como mexer, né, com ela aí. Aqui é só pra não deixar derramar mesmo, ó. Como é que tá já com o aspecto aí? Aqui, ó. Já chega nesse ponto aqui. Começa primeiro pelas beiradas. Daqui a pouco tá... Você vê aí, ó. O fogo tá bem lento aí, ó. Mas tem muita brasa aí. Muita brasa mesmo. Aí eu coloquei lá na boca de lá. Agora vamos esperar a nossa massa crescer aí uns 10 minutinhos só e já vou apanhar na forma já. E aqui, pessoal, já voltei aqui no doce, enquanto a nossa massa descansa ali. Agora aqui é braço pra quem a gente quer. Gente do céu, tem aqui, já tá ficando pesado. Esse amarelo aí não é o sol. Ó, tá bem quente aqui agora. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Claro do sol bem no meio aí, ó. Agora aqui é mexer. Mexer que já... Se sair daqui já dá B.O. já. Já tá agarrando, ó. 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 Ficando na colher já, ó. Não deixa, pessoal. Não deixa de ter uma crostinha no fundo da panela, não. Eu tirei daqui. Passei pra boca da frente. Que já tinha horas que ele tava aqui. Que doce de leite, pessoal, é um doce demorado. É um doce demorado, não é um doce instantâneo que faz rápido assim. É um doce demorado, pesado mesmo pra bater. Que nem eu falei pra vocês, 3 litros de leite eu coloquei e meio pacote de açúcar. Só isso, não coloquei outro ingrediente aí no meio, não. O fogo não tá tão grande, ó. O fogo tá só um sinalzinho ali, ó. Joguei uns gravetinhos ali agora. Mas tem muita brasa ali, por isso que tá um vulcão aqui de tão quente. Ele tá quente, tá?
Pessoal, isso aqui já tá no ponto de tirar. Olha pra vocês verem que cor mais linda. Que nem aqui, gente, eu não tô fazendo ele de corte, ó. Já tá no ponto. Eu vou fazer de corte mais pra frente. Só que aí, quando eu for fazer, eu vou colocar amendoim. Esse aqui é normal mesmo, assim, só o leite mesmo pra comer com pão. Aí eu já vou tirar ele aqui, ó, porque senão ele vai endurecer, né? E eu não quero que ele endureça, eu quero que ele fique assim. Eu já vou desenformar ele aqui, ó. Desenformar não, é o modo, eu costumo de falar, desenformar. Já vou estar colocando aqui, ó, nessa forma de vidro. Tá quente pra chuchu, gente. Ó. Nem eu falei pra vocês, não é um doce de corte. Olha só, gente. O verdadeiro doce de leite caipira aí, ó. Que top, gente. Que top. Top mesmo. A panela ficou... Ó, a panela... Só ficou uma crostinha bem pouquinho, ó, na panela, ó. Só quem gosta de doce de leite, deixa um comentário aí. Eu gosto, hein? Isso aqui com queijo, com pão. Eu ia fazer um queijo, pessoal, mas não fiz. O leite eu usei para fazer o doce. Mas vamos ter mais oportunidade aí, bacana aí, de fazer várias delícias aqui. Ó. Aquele doce bem moreninho, não é aquele doce branco, né? Quem gosta, tem gente que gosta mais clarinho. Eu prefiro ele mais assim, mais moreninho. Vou mostrar mais de perto pra vocês verem, ó. Ó. Claridade não tá muito ajudando aí, pessoal, por causa do sol que tá batendo aí. Deixa eu mostrar mais de perto aqui. Bem pastoso mesmo. Pessoal, meus amores, olha o tamanho dessa massa. Olha. Se eu já tivesse colocado ela na forma, né, pessoal? Ela já ia diretamente pro forno, né? Mas aqui eu vou punhar ela na forma agora para descansar mais uns minutinhos. Para vocês verem o tamanho dessa massa. Ó. Ó. Eu espero que dê três, né, pessoal? Vou fazer que dê três aqui, bonito. E nosso doce tá esfriando lá, pessoal. Agora vamos... abrir essa massa aí. Vamos estar jogando uma farinha nessa mesa aqui, nessa bancada aqui, para nós estar colocando essa massa aqui. Escola fácil, não. A imagem tá meio escura, pessoal. Eu não tô usando o flash do aparelho aqui. Foi mais natural mesmo. Olha que massa cheirosa. Eu já vou estar cortando ela aqui em três partes. Vou cortar mesmo no zóio mesmo. Tipo assim, né? No zóio eu quero dizer, pessoal, não tô medindo para saber se vai ficar os pão tudo do mesmo tamanho. Fica assim para você pesar, né, gente? Mas aí aqui é no zóio mesmo, que eu não... A gente sempre vai na cidade, mas nunca lembro de comprar minha balancinha e de eu pesar as coisas aqui. Mas um dia isso acontece. Um dia eu chego lá. Aí, ó. Dá pra ver logo de cara, né, gente? Que esse aqui, esse daqui, tá maior que aquele ali, né? Dá pra ver. Mas vamos abrir essa massa aqui agora. Pessoal, esse barulho que vocês ouviram aí, é um cilindro aqui, eu passei um cilindro aqui. Muito barulho, evito usar ele, que é muito barulho. O mosquito não deixa de ter. Eu abri a janela aqui para não ficar muito escuro. Sempre fazendo assim, para ele alongar mais. Aqui tá chovendo quase todo dia, pessoal. Graças a Deus. Assim, né? Quase todo dia. Aí ontem não choveu. Hoje ainda não choveu, mas o tempo tá fechando ali. Chega, tá vindo escuro, pessoal. Escuro. Olha aí, ó.
Hoje é segunda-feira, pessoal. Segunda-feira, dia 4. O primeirão aí, ó. Essa massa ficou gigante, pessoal. Gigante mesmo. E tá muito barulho agora. Começou a formar bonito aqui, gente. Bonito mesmo. Falei pra vocês que ia dar um maior que o outro, ó. Olha isso também. Que bruto que ficou. Agora eu vou deixar, antes de eu deixar descansar, vou estar pincelando a gema de ovo. E vou deixar descansar, depois eu já volto mostrando eles pra vocês verem o tamanho que ficou. Agora eu vou ir descansar. Pessoal, está aqui a nossa mesa aqui, nossa merenda da tarde aqui, ó. Tirei o pão aí. Tá muito lindo mesmo. Chegou a escorrer aqui na beirada aqui. Eu já parti com a faca aqui pra descolar, pra já ir estriando. Já passei o cafezinho aqui, só o ouro. Coloquei essa talbinha aqui. O neném tá aqui, só o... brincando aqui. O cafezinho já tá passado aqui, ó. Cortando aí, ainda tá quente ainda. Como eu falei pra vocês, eu não tenho muita paciência de esperar esfriar, não. Eu parto logo pro bem bom aí logo. Gente, espero que você esteja gostando de me acompanhar. O doce ficou muito pastoso, pessoal. Coloquei na geladeira, acho que esse foi o meu erro, não era pra ter posto na geladeira. Ah, pessoal, o pão aqui foi 1,3 kg. 1 kg de açúcar e 300. O negócio de não ter paciência pra esperar esse ar, hein, pessoal, ó. Tá espedaçando, gente. Espedaçando. Espedaçando mesmo. Aí eu aqui, eu lavei tudo isso aqui cedo, não tá sujo, não. Tá macio, chega, tá quebrando. E como eu falei pra vocês, ó, ficou duro. Assim, né, endureceu porque foi pra geladeira. Mas se quiser só devolver um pouco ali, ó. Aqui mesmo tá quente, eu vou colocar essa travessa, pode ir pro fogo. Eu vou colocar ela aqui em cima do fogão, que daí ela amolece de novo. Eu achei que ele geladinho ia ficar mais gostoso, mas ele começou a endurecer. Tá espalhando aqui, não ficou aquele doce muito... muito molhado, né? Muito mole. Que coloca aqui e começa a escorrer. Ficou pastoso. Pastoso, bem pastoso mesmo. 3 litros de leite e meio pacote de açúcar. Aqui ainda tá quente ali, ó. Eu fui até a garrafa aqui perto. Tá quente ali, cheio de brasa ali. Aí eu vou devolvê-lo aí, deixar ele ali um pouquinho. Aí, pessoal, esse foi nosso vídeo de hoje aí. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí. Deixa um like aí pra mim, um comentário também aí. Essa receita é maravilhosa pra vocês. Deu um neném pra minha menina ali. Ele tá bem enjoadinho, começando a gripar aí. Sabe como é que é, né? Criança gripada é... Eu ponho a touca na cabeça, pessoal. Tem costume quando eu for fazer as coisas, né? Eu ponho a touca na cabeça e não tiro, né? Aí ficou a touca até eu terminar tudo que eu tenho pra terminar. Terminei, aí eu vou e tiro, vou fazer outras coisas. Mas enquanto eu não termino... Ó, pessoal. Quase que eu engulo o mosquito. Muito bom, gente. Sem palavras, gente. Tão gostoso que tá. Vou tocando aqui que os mosquitos estão querendo fazer a festa. Aí, pessoal, esse foi nosso vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e eu vou ficando por aqui.